Bom, galera, neste vídeo é mais uma dica simples aí de alguma isca para fogo reaproveitável. No caso, o que eu usei aqui para reaproveitar? Peguei esses sachês de chá e derreti um pouco de cera de vela numa lata e mergulhei ele dentro. Deixei encharcar bem e retirei e deixei secar. Vocês podem ver que ele ficou bem sólido. O chá, o que nada mais é? É folha seca dentro. Mesmo princípio daquele vídeo que eu fiz com a erva mate. É folha seca. Então, embebecido na cera de vela, já fica uma isca para fogo aí. Aí, o que podemos fazer? Usar um isqueiro, um mini maçarico e colocar fogo nele aí, que é um teste. Não usei ainda, não fiz o teste. Fica para demonstração aí para vocês. E vamos ver como se comporta, se ele vai queimar mais lentamente, alguma coisa assim, por causa da parafina. Vamos ao teste então. Ó, vocês podem ver, ele começa a queimar e fica a isca para a fogueira. Se fosse um algodão, queimaria muito rápido, a menos que tivesse com a parafina ou com vaselina sólida. Mas olha aí, ó. Aí tá um teste, ó. Alguma coisa, isso aí iria para o lixo após usarmos para degustar o chá. E agora está aí, ó. Vocês podem ver aqui. Até dá uma chama bem alta. Então, fica uma dica aí para iniciar a fogueira, né? Apenas uma isca. E ele fica queimando aí, ó. A parafina não deixa ele queimar muito rápido. Para iniciar a fogueira aí com dia de umidade, alguma coisa assim, fica a dica. O sachê está bem encharcado com a parafina. As folhas secas do chá também estão. E aí, ó, fica uma dica. Para iniciar a fogueira. Ó, vocês podem ver que a chama fica bem alta. Vou colocar a mão aqui atrás sem me queimar, ó, mas dá mais do que os meus 4 dedos de chama. Ó, só nesse tempo aí já de queima já ajudaria bastante na hora de passar para os gravetos secos, para a mecha preparada, feitos fire sticks para a fogueira, já ajudaria muito, ó, pelo benefício da parafina. Isso aí é uma coisa fácil de se ter em casa, então, em vez de colocarmos no lixo fora, podemos usar isso aí como isca. Um sachê pequeno, vai numa latinha, uma coisa assim, não ocupa espaço. E fica aí queimando. Para o vídeo não ficar muito longo, eu vou interromper a gravação. E no final aqui, eu estou cronometrando o tempo de queima. No final aí eu volto e comento com vocês aí qual foi o tempo total de queima. Tá ok? Bom, galera, terminou de queimar o sachê. Tempo total de queima foi 12 minutos e 23 segundos. Então é uma isca boa para a fogueira aí, é um tempo até que razoável
para ser usado como isca de fogueira. 12 minutos é um tempo até que de queima, para mim, até tá bom. Como eu disse, usando como isca para fogueira. Então fica mais uma dica do Nortinho para vocês aí. Isca para fogo, feita com sachê de chá, encharcado com cera de vela derretida. Tá ok? Espero que tenham gostado da dica aí do bizu. 100% operacional.